I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower. Scream until you're loud. De Tupã, São Paulo, Danilo Carlos, sorriso brilhante. Ah, pra mim é muito importante, né? O que eu passei foi Deus que colocou eu aqui no... Que eu passei, principalmente lá nos Estados Unidos, eu passei, fiquei lá, fiquei 12 dias sem saber o que eu tô fazendo. Eu não sabia de nada. Aí agora, voltando tá de novo, é sensacional, é prazeroso demais. Ontem, André, precisa parar hoje. Vem lá na toquinha, vem com ele, socorro, vem com ele, socorro. Olha o que ele tá fazendo aí! Não, eu tô me sentindo bem, mas não tô me sentindo bem igual era como tava antes. Eu me sinto um pouco lerdo ainda, mas igual não tava antes. Mas se Deus quiser, eu vou voltar montado igual não tava antes. Work until you're prouder and fuck all the doubters. They're just fucking downers. Pediu a porteira, não sou boi. André Mesco costuma frisar, aqui é a terra de grandes competidores, e o Marcelo de Souza mostra que ele está vivo na competição. Touro Velho Oeste da Fortaleza, vocês vão ver que o Touro vai exigir tudo, Marcelo, porque o Touro vai, ele segura a alça da Torre Americana com a mão direita, o Touro vai vir na direita, vocês notam como ele coloca o posicionamento, ele coloca a cintura e aquele braço esquerdo. Não, ele é muito bom nessa manobra que a maioria dos atletas tem dificuldade. Notem que ele monta com a mão esquerda, ele segura a corda com a mão esquerda e o braço direito dele de equilíbrio é que faz a manobra. Grande porcentagem dos atletas tem muita dificuldade porque ele não tem o apoio da corda americana para manter-se no touro. Mas ele foi perfeito, uma montaria boa, um touro com velocidade, um touro... Porque ele pode assumir a liderança da etapa da PBA Brasil e da Copa de Odisei. Olha como ele é brasileiro e não desiste. Touro rindo, curral da Tio Roupa, pega em busco. Vai vir rodando na direita, enquanto que ele segura a alça da corda americana. Ele entra no mesmo time, na mesma velocidade do touro e vai abrindo aquela perna esquerda, perna de fora. Nesse momento, o touro puxa dentro da roda. E times em Arlington, no Texas, já autorizou. Fez a melhor da noite de ontem, passou pra cima, vambora, Bruninho. Vem com ele, galera de socorro. Olha o que ele tá fazendo aí. Perfeito, dois grandes atletas. História da genética do Marco Brunelli vem cruzando touros de pula há muitas gerações. E olha só como o touro puxou o competidor para frente. O Bruninho reagiu bem, o touro puxou ele para frente com a força do abdômen e da lombar. Para cima, Robinson! Ele pediu a porteira, vem ele, Robinson Pereira, tinha de luto na curva, jogando o braço, reposicionando, esporeando o touro, vai virar gol! Falamos que nós temos um curral de mais de 30 touros de rodeio, apenas os 28 melhores vieram para socorro. O resultado começa a aparecer, ó. Dia de luto, e dia de luto está o Wilson Pereira, porque ontem ele foi ao chão, hoje era o momento e a hora de recuperar a caída de ontem. Rodando na direita, ele começa a abrir a perna esquerda, vestindo a traja dos meninos da laranja mecânica.